Vou mostrar por dentro aqui da lareira como é que é. Toda feita de tijolo refratário, tá? Vou mostrar como é que é o esquema da garganta aqui, ó. Aqui sobe uma parede e aqui desce uma parede de 45 graus, ó. Tem uma caída, ó. 45 graus essa parede aqui, tá? Aqui vem uma parede onde vai manter o calor. Aqui é a garganta, ó. Aqui é a garganta, tá? Essa garganta aqui, ela tem um espaço de 10 centímetros, tá? Aí lá dentro, lá onde vai sair a fumaça, eu vou ir lá por fora lá e vou mostrar como é que é o esquema lá dentro. Ó, aqui tem outra parede de 45 graus, que sai dali da garganta. Vem uma parede de 45 graus, tá? Essa parede aqui, ó, 45 graus. Ela vem assim, ó. Assim, ó. 45 graus essa parede. Daí ali tá a garganta. Nessa parede aqui, pode ver que lá no fundo lá, ó, tem uma cava, que é onde o vento vai vir, vai bater, vai retornar de volta. E a fumaça sai dali, ó. É aquela garganta. A fumaça vem, pega essa parede de 45 graus até a saída do cano. O vento entra aqui, bate ali e volta de volta. Aí aqui agora vai o esquema do cano, tá? O cano de 15 ou o cano de 18, sua preferência. Eu vou usar o cano de 15, que é o cano de lareira. E aí vai ser fechado isso aqui e aqui vai o cano, tá? E aí vai pegar isso aqui que eu falei, ó, parede de 45 graus até chegar a garganta. Aqui o vento vai, bate e retorna. E aqui de dentro a fumaça sai, passa pelo cano. É isso daí, ó. Tá aí o teste então com a fumaça, ó. Papelão, ó lá, não sai nada pra cá, ó. Tá puxando tudinho pra lá, ó lá, puxando tudinho pra garganta. E tem fumaça aqui, ó lá.